pessoal, eu sou o Jack Bezerra e esse é mais um episódio do Dados do Tabuleiro, canal para iniciantes, ou não, em jogos de tabuleiro. Hoje iniciaremos um novo quadro aqui no canal, um quadro chamado Sorte no Dado? Nesse quadro eu vou falar de estratégias que você vai poder usar nos seus jogos preferidos, para você poder vencer as partidas e não ficar dependendo da sorte nos dados para poder vencer. Hoje falarei sobre estratégias do jogo Ticket Ride. Vamos ver então como fazer para vencer nesse jogo sem depender de sorte nos dados. Bom pessoal, vamos então aqui começar a sessão Sorte no Dado com o Ticket Ride. Primeiramente algumas dicas gerais para você se dar bem aqui no jogo, depois eu vou falar um pouco de estratégias específicas que você pode fazer para vencer no Ticket Ride. A primeira dica que eu dou para vocês é: tentem utilizar ao máximo os trechos mais longos do mapa. Ao invés de usar os pequenos, pontuar nos pequenos, um, dois trechos, pontuar nos maiores. Por quê? É uma questão simples de matemática aqui, né? Aqui no canto tem a pontuação que você faz. Então, se você colocar um trecho com um trem, você vai ganhar um ponto. Quantos pontos você está fazendo por trem? Um ponto, certo? Se você colocar um trecho com dois trens, você vai ganhar dois pontos. Ou seja, continua sendo um ponto por cada trem que você colocar. A partir de agora começa a aumentar. Então, você vai fazer um trecho com três trens, você vai fazer 4 pontos, então você vai fazer 1,25 pontos por trem. Se você colocar o trecho de 4, você vai fazer 7 pontos, já aumenta para 1,75 pontos por trem. Se você colocar o trecho de 5, você vai fazer 10 pontos, já são 2 pontos por cada trem que você coloca. E se você fizer o trecho de 6, você vai fazer 15 pontos, que significam 2,5 pontos por cada trem que você colocar. Quanto maior o trecho que você fizer, mais pontos você vai fazer por trem, né? Você vai maximizar a quantidade de pontos por trem que você pode fazer. A segunda dica aqui é a questão de objetivos com rotas longas. Tá, por exemplo, essa rota aqui é bastante longa, né? São 22 pontos de Seattle a Nova York. Então, em geral, essas rotas elas vão te dar mais pontos proporcionalmente que as rotas mais curtas. É basicamente a mesma sistemática que eu acabei de explicar aqui dos trechos, né? Então, a rota maior, ela proporcionalmente vai te dar mais pontos do que rotas menores. Além do que essas rotas maiores, geralmente você vai conseguir pegar trechos maiores para chegar lá também, né? E você também consegue ramificar as rotas para conseguir outros objetivos se você tiver uma rota longa. Principalmente se você criar uma rota horizontal. Se você criar uma rota horizontal aqui no meio do mapa, por exemplo, você pode conseguir chegar em praticamente qualquer lugar do mapa facilmente, criando mais dois ou três trechos aí. Então, preferencialmente, fique com objetivos mais longos que você receber no início do jogo. Falando um pouquinho de pontos-chave, existem alguns pontos, determinados pontos-chave no tabuleiro que, se você precisar deles, é melhor você pegar antes que alguém pegue, senão você vai ter que dar uma volta muito grande para chegar lá. Por exemplo, Los Angeles Phoenix aqui, ó, tá? Se você por acaso precisar chegar de Los Angeles até Phoenix, alguém pegar esse trecho, né? Alguém pegar esse trecho aqui, se você estiver aqui, você vai ter que ou fazer isso aqui, vir até aqui para vir para cá, ou dar uma volta muito maior aqui, que é vir para cá, vir para cá, vir para cá, para depois vir para cá. Então, esse é um trecho chave. Se você precisar dele, pega ele logo que você puder. Tá? Existem alguns outros pontos chave aqui, por exemplo, Nashville, Atlanta. Então, você está em Atlanta, você precisa ir para Atlanta. Você perdeu esse trecho aqui, você vai ter que vir para cá, para depois vir para cá. Ou fazer pior ainda, né? Vir para cá, depois para cá e depois para cá. E a mesma coisa ao contrário, né? Então, é um trecho importante. Um outro trecho bastante importante aqui é aqui embaixo, Houston, New Orleans. Se você estiver em Houston, precisa vir para New Orleans. Se você perder esse trecho aqui, você vai ter que dar uma baita de uma volta e vir até Dallas, para depois Little Rock, para depois vir para cá. Então, existem alguns trechos, principalmente trechos que são únicos no mapa, né? Que só tem uma rota e não uma rota dupla.
que se você não pegar logo, você vai ter que dar uma volta muito grande para chegar. De maneira oposta à dica anterior, em geral não é bom pegar as rotas, né? Colocar três nas rotas logo no jogo, logo no início, para manter um pouco mais de segredo qual que é o seu objetivo. É porque se você deixar logo de cara muito claro cedo no jogo para onde você quer ir, é possível que alguém pegue uma dessas rotas críticas aí, se você não pegar elas, né? Por isso que eu falo que elas são críticas se você pegar elas logo. É uma questão agora sobre pegar cartas também, né? Tente coletar as cartas que você precisa das cartas abertas, mas tente também de vez em quando puxar do monte, porque eventualmente você vai puxar coringas a um preço mais baixo do que pegar os coringas abertos. Em geral, tente evitar pegar os coringas abertos porque é um preço mais caro, você pega só uma carta ao invés de duas. Lógico que na necessidade você vai fazer isso, mas não é para ser algo, uma regra, e sim uma exceção realmente só quando você necessitar. Uma questão importante também nas dicas gerais aqui sobre observar a jogada dos adversários. Se você quer pegar as rotas mais longas, você tem que observar qualquer jogada dos adversários. Vamos dizer que você quer pegar essa rota aqui, né? Essa rota preta. E de repente você observa que um dos seus adversários está pegando um monte de carta preta. Bom, é bem provável que esse cara vai pegar uma das rotas grandes pretas, que seria essa daqui entre Sault Ste. Marie e Montreal, ou essa outra aqui entre El Paso e Los Angeles. Então, tem que ficar sempre observando qual que é o jogador, o que os jogadores têm pego. E numa dessas, pode ser que seja necessário você usar a coringa para antecipar e pegar uma dessas rotas antes que seus adversários. Bom, isso aqui é o que eu posso falar em termos de dicas gerais a respeito do Ticket Ride. Vou falar um pouquinho sobre três estratégias que eu costumo utilizar para vencer aqui nesse jogo. Qual delas eu utilizo vai depender muito dos bilhetes iniciais que eu recebo, tá? Então tem uma que eu costumo utilizar bastante que chama Corrida, ou Rush, tá? Eu geralmente uso essa tática quando eu não pego bilhetes com rotas muito, muito boas, rotas grandes, né? Se as rotas não se conectam muito, né? Então, dando um exemplo aqui, eu peguei essas três rotas iniciais aqui, por exemplo, né? São Nova York, Atlanta, Denver, El Paso e Houston, Dulles. Se vocês perceberem, uma tá no meio, a outra tá numa ponta do mapa e a outra na outra ponta do mapa. Então, elas não se conectam, elas não estão muito próximas. O que geralmente eu faço quando eu pego essas rotas? Eu pego todas elas e saio correndo para poder cumprir logo elas, e saio correndo para poder criar quaisquer rotas, preferencialmente as mais longas, para chegar no final do jogo logo. A hora que o pessoal está tentando chegar no final, eu já dei o gatilho para poder terminar o jogo. Tá? O jogo vai acabar quando eles menos esperam. Então, quando você não consegue pegar objetivos desse jeito, é melhor você correr para tentar finalizar logo a partida antes que o pessoal cumpra muitas rotas ou queira pegar mais rotas. Uma outra estratégia que eu uso eu chamo de rota única. Então, na rota única, eu vou dar um exemplo que eu peguei esses três objetivos aqui, né? Então, eu peguei Vancouver, Santa Fé, Denver, Pittsburgh e Los Angeles, Chicago. O que eu faço? Eu tento fazer uma rota única que conecte todos eles. Então, sei lá, eu começo em Vancouver, desço até Santa Fé, desço até Los Angeles, na verdade, né? Que tem esse aqui. Pego de Vancouver, desço até Los Angeles. Vou para Santa Fé, subo para Denver, venho para Chicago e termino em Pittsburgh. Eu faço uma rota única ligando todos os meus objetivos. Para poder fazer o bônus de rota mais longa, né? E em geral também não pego mais bilhetes nesse caso. Às vezes é possível pegar, mas o ideal é fazer a rota única, e mesmo que não faça parte do seu objetivo, continuar numa rota única. Se sobrar três, aí você vai continuar fazendo uma rota única para você poder ganhar o bônus no final e conectando todas as cidades que estão nos seus objetivos. Uma outra estratégia que eu chamo de bilheteiro.
essa é a estratégia que você ganha por cumprir muitos objetivos. O lance aqui é pegar vários objetivos que tenham rotas semelhantes. A dica principal, nesse caso, é não esperar cumprir totalmente os objetivos para pegar mais. Quanto mais cedo você pegar os objetivos, mais tempo você tem para completá-los. Então, um exemplo aqui de bilheteira é quando eu pego alguns objetivos nesse nível aqui, né? Então, Kansas City, Houston, Winnipeg, Houston, Duluth, Houston. Então, é uma rota que vai seguindo sempre no meio aqui do mapa e vou pegando vários objetivos e tentando conectar todos eles. Tá? Quanto mais cedo você pegar objetivos, mais tempo você vai ter para completá-los. E vocês, usam qual estratégia para vencer aí no Ticket to Ride? Deixa aí nos comentários quais são as maneiras que vocês usam para vencer aí nesse jogo. Essas aqui são as principais que eu utilizo. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Deixem sugestões de quais jogos vocês querem ver abordados aqui nesse quadro. E se você gostou do conteúdo, curta o vídeo para ajudar na divulgação. Inscreva-se no canal e até o próximo Dados do Tabuleiro.